Nós estamos ao vivo novamente. Quero dar boa tarde a vocês. Se vocês puderem nos encontrar, se alguém puder já ver o olho aí no seu contato. Oi, está ficando lindo, ok? Para mim, por favor. O som está baixo. Consegue ouvir melhor agora? Vamos dar início então à sessão de comunicação 2, né? A segunda sessão de comunicação. Boa tarde. O querido presidente aqui, o Ricardo, o Luiz Sete, e o público que nos acompanha pelo YouTube também. Muito baixo. Dá para estar tendo eco até na. Tá. Bom, eu vou passar, sem mais delongas, para a Zilda, né? A professora Zilda, nossa primeira palestrante da tarde, né? Primeira comunicação científica da Zilda. Na sequência, a Marcela. E depois nós passaremos para o Felipe. Boa tarde, pessoal. Eu vou inverter um pouquinho a ordem que eu preparei para a apresentação. O título da minha pesquisa foi Cientistas Atribuídos por Futuros Professores de Matemática ao Processo de Formação no Programa de Residência Pedagógica. A minha orientadora é a professora Silvia, que foi luz na minha pesquisa. Então, a apresentação e o meu trabalho está dessa maneira, né? Introdução, relembrar com prazer parte da minha trajetória profissional, alinhavando ideias, que são a discussão teórica, a trilha metodológica, recontando histórias, análise dos dados, até os dias de hoje, do meu desenvolvimento profissional, e a proposta do produto educacional, e as ponderações que foi até onde nós chegamos. Bem, então eu vou adiantar um pouquinho, volto depois, eu vou começar por aqui. Relembrar com prazer parte da minha trajetória profissional, até a participação no programa de residência pedagógica. Então, eu vou começar por aqui só para contar um pouquinho da minha história, como é que eu cheguei até aqui no mestrado. Eu me formei em 92, eu tenho 29 anos de formada,
E domingo agora, dia 13, eu completo 27 anos de sala de aula, porque eu levei 2 anos para querer estar na sala de aula. Na verdade, eu comecei sem querer, mas fui lá. E, então, faço agora 27 anos. Eu comecei numa escola estadual, com aulas de ciências, porque quando eu me formei, eu fiz o curso, era licenciatura Ciências Físicas e Biológicas. Então, eu poderia dar aula de ciências até o 9º ano, né? Fundamental 2, e aula de matemática, Fundamental 2, ensino médio. É, comecei, então, numa escola estadual com ciências, daí a pouco eu já consegui umas aulas de matemática, então trabalhei ciências e matemática nesse primeiro ano. Daí, 3 anos, na mesma escola, eu comecei novamente com matemática e a vice-direção. Fiquei 4 anos na vice-direção e continuando com a matemática. É, depois eu passei no concurso da prefeitura, né, na escola, fui para a escola municipal em 2000, e fiquei ainda por 5 anos na escola estadual também. E depois eu decidi ficar num cargo só, então é a escola que eu estou hoje ainda, desde 2000. É, tanto na escola estadual quanto na escola que eu estou hoje, eu sempre procurei elaborar, planejar projetos, né, que despertassem o interesse dos estudantes. E aí eu vou falar um pouquinho mais à frente que, quando eu fazia isso, eu fazia intuitivamente, né? E agora eu não conseguia, não tinha habilidade para correlacionar a prática à teoria, né? Que às vezes estava por trás dos projetos, das atividades planejadas. Então, fazia intuitivamente. Quando eu fiquei sabendo do PIBID, Programa de Iniciação à Docência, eu me inscrevi. E por quê? Porque o PIBID era bem relacionado à sala de aula, né? Às práticas de sala de aula. Então, me inscrevi no PIBID, fui selecionado, nós comecei aqui, acho que, se não me engano, em 2010. É, fiquei até 2018 no PIBID. O PIBID encerrou, né, por um período. Em 2018, eu fiz inscrição para residência pedagógica, aí eu fui selecionada e começamos também o projeto para residência pedagógica. É, e daí foi que surgiu a oportunidade também de me inscrever para o mestrado. E o que discuti no mestrado, né? Depois que eu fui selecionado, o que discuti no mestrado? É, eu acho que não poderia ser outra coisa senão a formação de professores de matemática, já que eu estava envolvida desde 2010 no PIBID, com a formação de professores de matemática. Então, foi quando eu dei entrada no mestrado. Agora eu vou voltar um pouquinho de onde eu pulei. Então, no meu primeiro capítulo do meu trabalho, eu trago a introdução, tem o contexto da pesquisa, que foi aqui, né, o mestrado, né, de educação, de ensino, ciência e educação matemática, aqui da UFRA. Os sujeitos da pesquisa, 8 graduandos do curso de licenciatura em matemática, da UFRA, todos participantes da RP, residência pedagógica. A questão investigativa é que sentidos são atribuídos por futuros professores de matemática ao processo de formação no programa de residência pedagógica. Os objetivos são identificar indícios de experiências marcantes na formação, identificar na narrativa dos futuros professores as práticas desenvolvidas durante o programa que foram marcantes, compreender o processo desenvolvido profissional da preceptora, na preceptora, no caso, eu. Abordagem da pesquisa qualitativa, aqui eu já falei um pouquinho. O segundo capítulo, alinhavando ideias, foi o capítulo teórico. Então, a gente discutiu a formação docente, formação acadêmica de professores, políticas públicas para a formação de professores, programa de residência pedagógica, um programa de formação docente, e o programa de residência pedagógica e matemática da UFRA. No terceiro capítulo, a trilha metodológica percorrida na pesquisa. Então, a constituição dos dados. Os dados foram produzidos a partir do diário de pesquisa, entrevistas narrativas e do grupo de discussão. De discussão e reflexão. Bem, a entrevista narrativa, segundo Berthaud, a entrevista narrativa resulta de uma forma particular de entrevista. Entrevista narrativa. Então, a entrevista narrativa é uma entrevista não estruturada, né, onde que a gente não traz perguntas, tem algumas questões que podem estar pré-selecionadas, porque durante a entrevista, caso o entrevistado ou desvie do assunto ou dê uma pausa longa, a gente pode utilizar dessas questões, mas não são perguntas. E essas questões são as questões permanentes, né? São as questões que são do interesse da pesquisa. Mas durante a entrevista podem surgir as questões imanentes,
Por exemplo, quando eu estava fazendo a entrevista, na primeira entrevista, a entrevistada comentou sobre o desejo de ser professora. E aí eu achei que essa questão era uma questão interessante para a pesquisa, então eu passei a colocá-la como uma questão permanente, questão de interesse na minha pesquisa. O grupo de discussão, o objetivo é discutir temáticas do interesse do grupo. No caso, o interesse comum do grupo ali era a residência pedagógica, então foi o que a gente discutiu. O método de análise dos dados é o método de análise de narrativa. A análise começa desde as primeiras entrevistas, escutar de novo, transcrever, ler, reler e analisar essas entrevistas. Reler as notas do diário de campo, tudo isso constitui um bom método para avançar rapidamente na formação do pesquisador. Bertô, 2010. Bem, além de Bertô, a gente também utilizou Schutz. Schutz propõe 6 momentos para análise de narrativa. Primeiro momento é a transcrição das entrevistas. Então, mesmo antes de chegar a definir qual seria o método que a gente iria utilizar, eu já havia feito as transcrições, já havia enviado para os residentes, né, eles leram e deram um ok que eu poderia seguir, né, utilizar os dados da forma como ficaram. E, então, a seguir o segundo momento do método de Schutz, a identificação no texto das questões indexadas e não indexadas. Ontem eu vi a apresentação da Dayana, ela também usou, assim, próximo disso, né? Eu vi ontem. Então, aí, identificação dos textos, então, os elementos indexados, quem fez, o quê, quando, onde, por quê. E os elementos não indexados, que são os valores e juízos. Então, isso aqui eu fiz de todas as entrevistas, separadamente. Depois, a análise formal da entrevista narrativa. E, nessa análise, também já aproveitei para onde já verifiquei as questões geradoras. Então, as questões geradoras eu destaquei em balões. Então, eu separei em comunicativo, texto comunicativo, narrativo, argumentativo e explicativo. Fiz separando por cores, além de destacando as questões que foram geradoras. Essas questões estão listadas aqui. Eu só vou ler uma, duas. Marcas familiares na escolha da profissão, marcas deixadas pela escola básica, a influência da professora, dentre outros. Daí, a partir disso, surgiu os eixos temáticos, que foram incertezas, descaminhos. A gente fez o agrupamento, né, desses do que eu listei ali atrás. Então, os eixos são os 3, incertezas, descaminhos em busca da profissão docente, experienciar, refazer-se, experiências e vivências na RP, sentidos produzidos pelos residentes. No quarto capítulo, eu chamei de recontando experiências. O que foi esse recontando experiências? As entrevistas que eu tinha feito a transcrição, eu recontei cada entrevista. Então, eu recontei a história contadas por eles. E com qual objetivo? De me aproximar mais ainda das histórias deles. O quinto capítulo, que já é o capítulo de análise, singularidades e convergências. Então, aí são os eixos, né, novamente. E dos eixos aí, experiências e vivências na RP, desse eixo, sentidos produzidos pelos residentes, foi o que mais se destacou, foi a escrita na formação, a docência compartilhada e o projeto de aprendizagem. Então, primeiro, incertezas, descaminhos em busca da profissão docente. Aí eu trouxe do Ministério 2010. As pessoas citadas são frequentemente as que exerceram ou ainda exercem influência no decurso da existência. São evocadas à medida que participam num momento importante do percurso da vida. Então, neste eixo, eu trouxe, por exemplo, aqui uma fala da Mayara, que eles vão contar sobre a influência da família e a influência de professores na escolha da profissão. Então, um trechinho da Mayara que eu vou ler rapidinho. Eu fui pesquisando, fui observando e teve uma professora que também me influenciou. Eu gostava muito dela, gostava como ela tratava os alunos, do jeito que ela ensinava a gente. Ela tinha muita paciência e eu vi que ela fez muita diferença na minha formação. E foi daí que despertou mesmo o interesse e eu disse, quero mesmo ser professora de matemática. Um trechinho do Lucas, a minha questão de entrar na residência foi a questão de melhorar meu desenvolvimento, de falar na frente das pessoas. Ter mais controle do nervosismo, desenvolver ao me expressar.
experienciar, refazer-se. Um trechinho da Leonice. Se fosse para participar só do estágio, a minha percepção de querer ser professora, minha percepção do que é ser professora e a minha vontade de ser professora não seria a mesma. Ela se referia ao programa de residência pedagógica. O outro eixo, o terceiro eixo, que são as experiências e vivências na RP, sentidos produzidos pelos residentes. Eu trouxe um trechinho maior aqui, que é sobre a escrita na prática, na prática docente. Porque foi a escrita na prática docente foi o que gerou o nosso produto educacional. Então, eu trouxe um trechinho maior aqui. A escrita na formação, nossa, muito importante, porque você fica perdido, se perde quando não registra. É importante o processo da escrita. Quando eu me sento para escrever, a hora que eu tenho para pensar. Realmente, naquela hora, eu não devia ter falado isso. Ou, então, poderia ter falado de uma forma diferente. Eu repenso o que eu agi, e aí, nesse processo de escrita, eu tento ir para a próxima aula, de uma forma diferente, sei lá. Mudando e melhorando, buscando evolução. Eu escrevo tudo que eu senti. Isso, é um desabafo, né? Essa fala da Vitória. Aí trouxe aqui uma fala do Freire, 1996. É pensando criticamente a prática de hoje ou de ontem que se pode melhorar a próxima prática. O outro que apareceu bastante nas nossas entrevistas foi a docência compartilhada. Aí eu trouxe um trechinho aqui de novo da Mayara, né? Às vezes eu ficava nervosa. Essa fala aqui ela vai comentar, porque a Mayara comentou sobre a timidez dela quando as primeiras vezes que ela esteve em sala de aula. Dessa vez aqui ela já está falando do planejamento. Às vezes eu ficava nervosa, não mais nas aulas, no planejamento. Quando eu ficava nervosa e queria falar alguma coisa e não saía, a Vitória e a Léo viam o que eu queria falar e já saíam falando o que eu queria dizer. Eu acho que esse trabalho completa um ao outro. E se eu estivesse sozinha, não acredito que daria o ritmo que teve. Em sinergia, o projeto de aprendizagem. No projeto de aprendizagem, o projeto nasce de interesses, necessidades, questionamentos e problemas trazidos pelos alunos. Juntamente com o professor, vão planejar os caminhos dessa projeção e das resoluções de problemas apresentados. Foi somente quando chegou nessa parte do projeto de aprendizagem que eu fui perceber que tudo que eu vinha fazendo antes de entrar aqui, né, no caso, na residência, que eu fui ver o projeto de aprendizagem, o que eu sempre fiz foi um projeto de ensino, né? Que o projeto era planejado por mim, levado para os estudantes. O projeto de aprendizagem, não, já nasce no interesse dos estudantes, inclusive as atividades, como é que ele vai ser desenvolvido, são os estudantes que vão elaborar. Aí uma fala do Tom, o projeto me ajudou a perceber a aula de uma maneira diferente. Dá para tentar alguma coisa diferenciada, e eu gosto disso. No sexto capítulo, até os dias de hoje, desenvolvimento profissional. De acordo com Marcela, a identidade profissional é um processo evolutivo de interpretação e reinterpretação de experiências. Uma noção que coincide com a ideia de que o desenvolvimento dos professores nunca para e é visto como uma aprendizagem ao longo da vida. Então, eu nunca quis parar de buscar novos conhecimentos. Então, por isso eu vim para o PIBID, depois quis continuar na residência, mais tarde para o mestrado e agora já estou até animada de querer ir para o doutorado. Olha bem. Antes de chegar aqui no produto profissional, então, estou até brincando que eu quero chegar daqui a pouco no doutorado. Eu não sei se o professor José Antônio vai se lembrar, quando eu comecei no PIBID, né, ele era o orientador do nosso grupo, e aí ele me perguntou se eu não tinha vontade de fazer mestrado. E aí eu disse que, não, porque eu não ia dar conta na hora da defesa, porque eu sempre fui muito tímida. Então, eu já vejo só nisso aí, eu já vejo como eu, né, me desenvolvi. Além, claro, né, gente, do meu, que a gente tinha discussões de textos, estudos teóricos, de conteúdos matemáticos, metodologias, então, assim, contribuiu muito, muito na minha formação continuada. Bem, o nosso produto educacional, como eu disse, ele partiu da escrita de narrativa, né, da importância que a gente deu, tanto os residentes quanto eu, da escrita de narrativas de aula. E o público-alvo deste produto são professores da Escola de Educação Básica. Eu trouxe aqui, como está lá no produto, até no dia da minha, ainda da forma que estava no dia da defesa, que tem só 15 dias a minha defesa, né? A Rosana, a professora Rosana falou que não está inclusivo com essas cores aqui que eu coloquei, quadro azul e branco. Vou mudar.
Mas, então, a proposta está dividida aqui em 10 momentos, eu não vou ler todos, né, mas o objetivo é formar aqui os professores que queiram, né, manter a formação continuada, que se reúnam em grupo de estudo, que elejam dentro desse grupo um ou dois professores para organizarem as datas, horários dos encontros, que no primeiro momento, a primeira sugestão para o primeiro momento é que cada participante relate um pouquinho da sua história de formação e atuação docente aos demais integrantes do grupo, e que depois que fique para um momento individual a leitura de um texto que vai falar sobre o grupo colaborativo. No segundo momento, vai discutir a discussão sobre esse grupo colaborativo, sobre o texto que foi lido, e sugere um novo texto, que é Conta-me Agora, as narrativas como alternativas pedagógicas na pesquisa no ensino. Terceiro momento, discutir o texto indicado, né, que eu Conta-me Agora, e investigar qual o tema, um conteúdo que pode ser planejado em conjunto pelo grupo, fazer um plano de aula. E esse plano de aula deve ser levado para cada professor levar nas suas turmas, caso são turmas de anos diferentes, deve ser adequado, né, às suas turmas. Levada para a escola, o professor vai fazer um registro, então por isso que a gente vai ter lido, no caso do grupo, né, vai ter lido esse texto Conta-me Agora, que é sobre a escrita de narrativas de aula que ele vai falar. Então, depois de desenvolver junto aos alunos o plano de aula, fazer um registro sobre o desenvolvimento da aula. No sexto momento, já registrado, já falei, né? Sétimo momento, compartilhar esse registro reflexivo com o grupo de trabalho. Então, cada professor vai compartilhar o seu registro, como é que foi o desenvolvimento daquele plano que foi feito em conjunto. Feito isso, tem uma nova leitura para propor. Práticas de letramento matemático dos anos iniciais. Experiência, saber e formação docente. Lúcio Nacarato, 2017. Neste texto, elas vão falar sobre a narrativa de aula, né? Só com a narrativa de aula já tem um procedimento, não sei se procedimento seria a palavra correta, porque a narrativa de aula, para ela ficar uma narrativa mais completa, ela vai ter que trazer alguns dados, né? Por exemplo, qual escola, se é uma escola municipal, uma escola estadual, uma escola particular, que ano que é a turma, quantos alunos a turma tem, quantos participaram, então a narrativa mais detalhada. Então, nesse texto, vai estar discutindo isso. No oitavo momento, então, vai discutir o texto indicado, né, para ter sido feita a leitura. Os professores, então, deverão fazer, para um próximo encontro, escrever essa narrativa de aula, já mais detalhada. E, no nono momento, compartilhar e discutir com o grupo de estudo as narrativas de aula. No décimo e último momento, elaborar em conjunto um registro reflexivo quanto ao processo da escrita no processo de formação docente continuada. Eu trouxe aqui apenas esses momentos, né, mas lá no produto educacional está bem detalhado. Inclusive, eu também não sei se a palavra correta seria alguns exemplos de escritas de narrativas, de registros reflexivos, que são realizados no GRUCOMAT, que é um grupo colaborativo de matemática que acontece na Universidade de São Francisco, né? Coordenado pela professora Daina Carato. Então, lá também no produto tem uns modelos, uma palavra que ainda não é essa, né? Mas para uma orientação de como é que vão fazer esses registros e essas narrativas. Bem, ponderações até onde nós chegamos. Eu percebi que a partir das narrativas, né, dos residentes, que a minha história também é um pouco parecida com a deles, quanto à influência, por exemplo, da família, de alguns professores que eu tive, algumas experiências com professores que eu quis levar para a minha sala de aula, né, eu depois de professora, outras que eu quis deixar para trás, que não foram boas, experiências que não foram boas. Então, assim como eles, também tiveram influência de professores. A gente conseguiu na pesquisa, na análise, ao fazer a análise, responder a questão, né, investigativa, com os objetivos que nós propusemos. O produto educacional, como eu disse, ele foi feito a partir da
do que surgiu, né, do eixo temático que surgiu, que é a importância da escrita de narrativas de aula na formação docente. Eu acho que é isso. É, as referências. É isso. Preocupada com o tempo? Deu tempo? Obrigada. Obrigada, Zilda. Deixa eu ver aqui se tem 100 perguntas, alguma colocação. Fechou. Oi? Peraí. Deixa eu remover aqui. Deixa eu ver se no YouTube. Tem milhares de coraçõezinhos para você. Bom, vamos fazendo as apresentações e aí no final a gente faz uma rodada aí de questões, acho que fica melhor, né? Então, se vocês tiverem questões, alguma colocação para fazer em relação a alguma das apresentações, poderão fazer aí, ir formulando, para depois a gente, quem sabe, fazer um debate final, tá? Bom, então agora eu vou convidar a Marcela. Marcela, você vai ter que compartilhar a sua apresentação aqui para que eu possa subir ela na... Agora sim, agora estou te ouvindo. Ela apareceu aqui, peraí que eu já vou compartilhar. Certinho, Marcela. Então, gente, com vocês, a professora, mestre, né, Marcela Aparecida de Paula. E fica à vontade, Marcela, você tem aí uns 30 minutos, mais ou menos, tá? E a gente depois vai conversando mais no final, tá? Tá certo. Então, como o José Antônio falou, eu vou apresentar para vocês um pouco também da minha trajetória no mestrado, como que foi a escrita da dissertação e do meu produto educacional. Então, eu fui orientada pela professora Rita e vou apresentar para vocês uma proposta para o desenvolvimento e análise de uma sequência de ensino por investigação sobre ligações químicas no ensino médio. No primeiro semestre do mestrado, nós tivemos 4 disciplinas, né? Que foram metodologia de pesquisa, inglês instrumental para educação, processos de sequências de ensino e aprendizagem e também teorias de ensino e aprendizagem. Então, junto com as disciplinas, nós também estávamos desenvolvendo o nosso produto educacional com um projeto de pesquisa, pois o projeto de pesquisa, ele precisa ser submetido ao Comitê de Ética e também na Plataforma Brasil, né? Que aí eu vou explicar para vocês também mais à frente. Então, nós tínhamos reuniões semanais com o nosso grupo de pesquisa, que nós éramos 5 integrantes do grupo. Então, nós já estávamos decidindo, como eu não era professora em nenhuma escola, nós tivemos que fazer uma programação diferente, porque aí eu tive que conversar com uma professora que estava atuando, né, no ensino médio, para ela poder me ceder algumas aulas para eu realizar a coleta de dados. Então, foi feita a escolha da escola, como que seria, né, a nossa sequência de ensino por investigação, quantas aulas nós teríamos, né? E o conteúdo teria que ser programado para quando o projeto de pesquisa fosse aprovado, né, no comitê de ética, eu começasse o desenvolvimento da sequência na escola. E também qual tema que nós utilizaríamos. Então, foi feita essa programação e também nós fizemos essa organização dos materiais porque nós praticamente desenvolvemos as nossas sequências quase todas juntas, né? Uma começava, outra terminava e se encontrava ali no meio, no final de outubro para novembro. Então, nós precisávamos das câmeras, né, dos gravadores de áudio para ter uma melhor coleta dos dados. No segundo semestre, nós cursamos a disciplina Projeto Orientado, Ensino de Ciência por Investigação e também Tópicos de Química. E nos dedicamos mais à escrita do produto educacional. Porque
Como nós tivemos testes de experimentos, né? Nós precisávamos separar esses materiais, deixar tudo organizado para quando, em outubro, quando nós recebemos a aprovação do comitê de ética, nós pudéssemos iniciar o desenvolvimento da CEI na escola. Aí, quando finalizamos a sequência de ensino, começamos o processo de transcrições. E no meu caso, eu fiz toda a transcrição das 7 aulas na íntegra e foi vendo os vídeos e digitando tudo que a gente estava ouvindo da aula. Então, é um processo bastante trabalhoso, que requer muita atenção, mas eu vou mostrar para vocês depois também como que foi como que eu fiz essa divisão das transcrições. No terceiro semestre, nós já estávamos cursando o estágio supervisionado e também marcamos o exame de qualificação. Então, para isso, a gente precisamos ter o produto educacional e a escrita da dissertação. Então, nós tivemos, para o exame de qualificação, nós analisamos 2 aulas, a aula 1 e a aula 2. E para isso, eu precisava das validações dos dados, né? Então, nós tivemos as reuniões com o grupo e nós validamos todos os nossos dados. No quarto semestre, nós já tivemos a defesa da dissertação e também o fechamento do produto educacional. Agora eu apresento para vocês a dissertação, né, que tem como título Interações Dialógicas e Habilidades Cognitivas, Análise de uma Sequência de Ensino por Investigação sobre Ligações Químicas no Ensino Médio. A nossa questão de pesquisa foi: que tipos de interações dialógicas deveriam ser promovidas em sala de aula para o desenvolvimento de habilidades cognitivas de alta ordem pelos estudantes, por meio de uma sequência de ensino por investigação sobre ligações químicas? O nosso objetivo geral foi investigar como as interações dialógicas promovidas entre a professora e os estudantes durante o desenvolvimento de uma sequência de aulas investigativas podem contribuir para o desenvolvimento de habilidades cognitivas durante as aulas de química. E como objetivo específico, nós pensamos em classificar e analisar as interações dialógicas entre a professora e os estudantes, quanto às interações cognitivas e verbais, bem como quanto às habilidades cognitivas durante as aulas da sequência. Aqui nós temos na metodologia, nós colocamos, né, a nossa aprovação no comitê de ética, porque nós estávamos trabalhando com estudantes do primeiro ano do ensino médio. Nós utilizamos uma abordagem qualitativa e também uma pesquisação. Esse momento da elaboração da CEI foi como eu comentei com vocês. Foi feito no primeiro semestre, então nós tivemos esse estudo, né, sobre os conteúdos de ligações químicas. Na segunda etapa, nós fizemos as leituras e discussões para tentar relacionar o cotidiano dos estudantes com o conteúdo de ligações químicas. Na terceira etapa, nós tentamos trabalhar com uma proposta da CEI ser investigativa, e quando nós conseguimos a aprovação do comitê de ética, nós fomos para a escola desenvolver, né? Então, para isso nós levamos os materiais todos prontos para dar início nesse desenvolvimento. Como eu falei para vocês, né, o conteúdo trabalhado foi ligações químicas, foi feito numa escola da rede pública. E essa sequência de ensino por investigação, ela foi desenvolvida em 3 turmas. Mas para a nossa análise, nós utilizamos só uma turma que continha 42 alunos. Eles estavam cursando o primeiro ano do ensino médio e as aulas continham 50 minutos. E depois da finalização, né, das aulas, eu comecei o processo de transcrição, que foram divididos em episódios de ensino. Aqui brevemente eu trago para vocês, né, quais foram as nossas aulas e as atividades que nós trabalhamos. Nós tivemos, por exemplo, na aula 1, o questionário prévio e o desenvolvimento da questão-problema.
Aula 2 foi uma aula sobre as propriedades dos materiais. Aula 3 foi uma aula sobre ligação iônica. Aula 4 foi sobre a ligação metálica. Na aula 5, nós tivemos uma aula sobre ligação covalente. Na aula 6, nós tivemos o experimento de condutividade elétrica. E na aula 7, uma das atividades propostas na sequência era o desenvolvimento de uma história em quadrinhos. Então, na aula 7, nós tivemos um momento da retomada do experimento, a revisão para a prova e a entrega dessa história em quadrinhos. Agora eu vou falar um pouquinho sobre os referenciais que nós utilizamos para análise dos nossos dados. A interação verbal e a interação cognitiva, nós utilizamos as categorias propostas por Souza, 2008. Aqui, brevemente, eu mostro para vocês as categorias da dimensão verbal. Por exemplo, nós temos a categoria questionamento, que tem como descrição a proposição de uma questão. Agora, na dimensão cognitiva, nós temos aqui, por exemplo, uma categoria de baixa ordem, que é a questão fechada, que ela tem como descrição apresentar poucas respostas corretas. São questões que buscam como resposta informações e não uma opinião pessoal ou uma explicação. Agora eu mostro para vocês uma categoria classificada na dimensão cognitiva de alta ordem, questão de desequilíbrio, que é uma questão feita para que o questionado reflita, amplie ou reformule uma resposta dada a outra questão ou ideia apresentada por ele. Pode ser uma questão do tipo aberta, como porquê, ou um pedido de esclarecimento, como justifique sua resposta. Outro referencial utilizado foi o de Suart e Marcondes, 2008, para análise das habilidades cognitivas. Aqui, brevemente, eu mostro para vocês os níveis, né, cognitivos. Eles vão do N1 ao N5, sendo o N1 uma categoria de resposta de baixa ordem, né, na qual o estudante não reconhece a questão-problema, limita-se a expor um dado relembrado, retém-se a explicação de fórmulas e conceitos. E agora, por exemplo, o N4 e o N5 são categorias com habilidades cognitivas de alta ordem, na qual os estudantes eles são capazes, né, de selecionar as informações relevantes, analisar ou avaliar, generalizar os problemas para outros contextos. Aqui eu mostro para vocês como que foram divididas a aula 1 em 3 episódios de ensino. Então, nós temos aqui o episódio de ensino 1 da aula 1, que foi a leitura da questão-problema, o episódio de ensino 2 da aula 1, que foi a discussão da questão-problema, e o episódio de ensino 3 da aula 1, que foi feita a retomada de alguns conceitos. No caso, na minha dissertação, tem a análise das 7 aulas, tá? Aqui eu vou mostrar para vocês esse exemplo da aula 1, que é o exemplo de um episódio de ensino, que está em tamanho reduzido, mas só para vocês verem como que foi feito, né? Eu coloquei o tempo, o turno, a descrição da fala, aí no caso, essa fala do turno 26, com P quer dizer que foi a professora que falou, e A quer dizer que foi o aluno que disse, né? Então, eu coloquei aqui nas colunas, né, na categoria interação verbal, interação cognitiva e habilidade cognitiva. A habilidade cognitiva, ela foi analisada somente com relação às respostas dos estudantes. Já a interação verbal e a interação cognitiva já foi também analisado, tanto a fala da professora quanto do estudante. Então, aqui eu coloco para vocês a relação, né, que nós colocamos da interação dialógica e também das habilidades cognitivas. E destaque em algumas categorias, como, por exemplo, na interação verbal. Nós tivemos 14 falas classificadas na categoria questionamento, 28 falas classificadas na categoria resposta. Por exemplo, nas interações cognitivas,
Nós tivemos 8 falas classificadas na categoria questão fechada, 5 falas classificadas na categoria questão subjetiva e 30 falas classificadas na categoria resposta informativa. E quanto à habilidade cognitiva, nós tivemos uma variação nos níveis cognitivos de N1 a N3. Então, a partir dessas análises, né, de todas as aulas, a gente percebeu que a professora ela conseguiu criar um elo com os estudantes, que se mantiveram participativos durante as aulas, e também percebemos que poucas foram as questões propostas pelos estudantes. Em sua maioria, as questões elas foram propostas pela professora. A categoria interação verbal, ela também nos auxilia, né, em como compreender a dinâmica das aulas. Então, pelas categorias, nós podemos perceber que a professora tentou ouvir, esclarecer as dúvidas e também estabelecer um diálogo com os estudantes, dando feedbacks, né, não só aquela transmissão de conteúdo. E quanto à interação cognitiva e habilidade cognitiva, a professora buscou diferentes materiais, metodologias e também atividades para que as categorias de alta ordem, quanto das interações, quanto das habilidades, também fossem contempladas. Aqui eu mostro para vocês como que ficou a capa, né, do nosso produto educacional, que é muito, muito satisfatório, né, ver ela assim já finalmente pronta. Então, também tem a capa preta, né, como o José Antônio falou. E aqui algumas considerações finais sobre a nossa sequência de ensino por investigação, como algumas potencialidades. Foi possível, né, criar essas interações dialógicas, também desenvolver as habilidades cognitivas. O conteúdo ligações químicas foi trabalhado de uma forma diferente, né, com o tema materiais e também contemplar o ensino por investigação. Algumas limitações que nós encontramos foi a pouca participação dos estudantes e também a ausência de algumas das tríades, né, da questão fechada, resposta informativa e questão de desequilíbrio, que dificultou o desenvolvimento de mais interações dialógicas e habilidades cognitivas de alta ordem. E alguns fatores podem ter sido o contexto da sala de aula, foi a primeira experiência da professora e pesquisadora com os estudantes, e também alguns momentos de ansiedade, insegurança. Aqui eu trago para vocês novamente a nossa questão de pesquisa, que ela foi respondida com toda a análise feita, né? Então foi possível perceber, né, que houve a promoção de interações dialógicas e também habilidades cognitivas, e que as categorias de alta ordem, em sua maioria, foram manifestadas pelas falas da professora. Aqui eu destaco as categorias que foram contempladas, né, durante toda a análise. Então, nós tivemos na interação verbal as categorias questionamento, resposta, feedback, afirmação. Também tivemos interações cognitivas de baixa ordem, questão fechada, resposta informativa. E quanto à interação cognitiva de alta ordem, nós tivemos questões de desequilíbrio, síntese, resumo ou generalização e também algumas respostas explicativas. E quanto às habilidades cognitivas, os níveis em destaque foram N2 e N3. Eu agradeço à Universidade Federal de Lavras e também ao Programa de Pós-Graduação, Ensino de Ciências e Educação Matemática e também ao nosso Núcleo de Estudo e Pesquisa em Ensino de Química. Obrigada. E deixo meu contato para dúvidas e qualquer coisa que vocês precisarem. Oh, muito bem, Marcela. Parabéns aí pela apresentação, né? Você, a Zilda. Obrigada. Nós vamos agora passar para a próxima apresentação, viu? E aí você fica por aí para a gente verificar se no final a gente consegue fazer alguma rodada de conversa aí, de questão, de questionamentos, tá bom? Tá bom. Obrigado. Obrigada. Felipe. Só vou pedir para acender essa primeira interruptora aí, por favor. Isso, está no escuro.
Felipe, eu vou pedir para você. Ah, tá. Você vai ter que entrar aqui. Acha ele primeiro. Depois eu. Precisava só compartilhar essa guia. Certo. Deixa eu verificar aqui. Deixa eu tirar esse daqui. É o StreamYard. Então a gente vai ter que adicionar só uma tela aqui. Compartilhar uma tela também. Não, ele. Eu vou deixar aqui, porque na hora aí que você, geral. Tá você maximizar, ele já aparece. Tá bom. Tá? Aí tá, tá certinho aqui o alto-falante. Então, gente, deixa eu colocar aqui a. Cadê a tela certa? Você abriu como? Deixa eu aqui. Ah, tá. Uhum. Bom, então com vocês aí o Felipe Góes. Fica à vontade. Pessoal, boa tarde. Obrigado. Pessoal, boa tarde. Gostaria de agradecer aí a coordenação do programa de pós-graduação em Ensino de Ciência e Educação Matemática, né? Zé, a Mariana e todos os envolvidos aí, aqui ligado ao DEX, né, que mudou o nome, agora a secretaria até pediu o nome certo, mas eu chamo de DEX ainda. Então, só tenho a agradecer aí todos os professores e todos os funcionários desse departamento. Então, vou apresentar um pouquinho para vocês o que foi minha dissertação, o que foi também o produto educacional, tá? Ele teve como título, né, Dilemas Éticos Envolvendo a Produção de Armas Nucleares em um Jogo Didático. Então, ele foi orientado aí pelo professor doutor Alexandre Bagdonas, no curso de pós-graduação em Ciências e Educação Matemática. Antes de eu falar da pesquisa, do produto educacional, eu gostaria de colocar uma fala para vocês situarem de onde eu vim, quem sou eu, né, para a gente conseguir contextualizar um pouco da pesquisa, porque toda produção acadêmica ela tem um viés aí de pesquisador por trás. Então, eu, assim que eu terminei o ensino médio, né, eu era um jovem ainda, pensava muito no mercado de engenharia, mas acabei ingressando no curso de licenciatura em física no IFMG, Campus Bambuí. Ingressei em 2015 e terminei no final de 2018. Logo em seguida, teve um amigo meu, ele acabou me passando um link, né, do programa aqui, que seria a primeira turma, que seria bom eu tentar. Por quê? Porque durante a graduação eu trabalhei com alguns projetos de pesquisa voltados para a área de jogos e também alguns elementos motivadores dentro de sala de aula para a gente conseguir melhorar o ensino de física, né? Então ele me incentivou a estar fazendo a inscrição aqui para o mestrado. E aí eu ingressei, né, na turma de 2019, a primeira turma. Então eu entrei com um projeto de pesquisa completamente diferente, né? Eu entrei para trabalhar na área da mecânica e acabei trabalhando na área de física nuclear. Então, coisas completamente opostas aí. Por quê? Tá? Porque em conversa com o meu orientador, ele já tinha orientado algumas pesquisas na área de física moderna, na física do século XX, né? E ele falou que tinha orientado alguns trabalhos sobre física nuclear. Eu sempre fui muito fã da área, eu sempre gostei de discussões voltadas à física nuclear, então eu topei
essa orientação, esse trabalho nesse tema. E aí, logo que a gente definiu esse tema, eu comecei a refletir um pouco mais como que foi a minha formação, como que foi as disciplinas de física nuclear dentro da graduação. E eu notei que eu tive muita falta de discussões de como levar isso para dentro de sala de aula, como ensinar física nuclear. Será que tem uma maneira diferente do ensino tradicional? Então, eu comecei a refletir um pouco mais sobre essas questões. E notei que eu não fui propiciado a essas discussões. Eu tive física nuclear, mas aquela física teórica mesmo, cheia de cálculos, sem nenhuma reflexão, né, sobre os conceitos e como esses conceitos foram se formando. E aí eu comecei a pesquisar e falei assim, o que a física nuclear pode ajudar o meu aluno, ele como estudante do ensino médio? E aí eu percebi que a física nuclear ela é muito ampla e ela traz temas muito atuais. Por exemplo, essa guerra da Ucrânia, né, tem uma, querendo ou não, tem uma tensão envolvendo a física nuclear por trás. Então ela traz questões políticas, questões econômicas, questões sociais e questões científicas também. Então isso, para o meu aluno, ia ser muito bom para formar um cidadão crítico. Então eu pensei em utilizar a física nuclear para ele refletir sobre esses conceitos. E como que eu ia fazer isso? Através da abordagem CTSA. A abordagem CTSA, Ciência, Tecnologia, Sociedade e Ambiente, ela proporciona, né, e traz problemas atuais que estão ligados ao meio sociocultural dentro da sociedade, utilizando conceitos da ciência para resolver um problema ou discutir e tentar encontrar uma possível solução para o problema. Então, a gente usa a CTSA dentro dessa pesquisa, tá? Junto com a história e filosofia da ciência. Então, a história e filosofia da ciência seria aí uma chave para a gente conseguir implantar a CTSA. Isso com base nos jogos. Então, a minha essência lá da graduação com jogos não se perdeu durante o mestrado. Então, a gente criou um jogo para discutir, né, que foi uma parte do produto educacional, para discutir questões éticas. Como que o cientista deveria se portar durante decisões ali que envolviam a sociedade, que envolviam a comunidade científica da época. Isso com base na fabricação de armas nucleares da Segunda Guerra Mundial. A gente pegou aquele período histórico ali da Segunda Guerra e colocou questões éticas por trás dele para os estudantes refletirem, com base na teoria da filosofia moral. Quem que foi o nosso público-alvo e como se desenvolveu essa pesquisa? Tá? Nosso público-alvo, inicialmente, foi criado para ser aplicado dentro da educação básica, com estudantes do segundo ano do ensino médio. Só que devido à pandemia, a gente teve que fazer algumas adaptações. Até mesmo esse jogo que a gente criou, ele era para ser um jogo de tabuleiro, mas acabou virando um jogo de computador, né? E aí o nosso público-alvo passou a ser estudantes de um curso superior de licenciatura em física do sétimo período. E o desenvolvimento da pesquisa se deu através do jogo e uma sequência didática contendo 7 aulas. E qual que era a pergunta e o nosso objetivo de pesquisa? Foi o seguinte, quais são as visões dos estudantes de física sobre os dilemas éticos envolvendo os físicos na criação de armas nucleares? A gente buscou responder aí essa pergunta. E aí, antes da gente falar sobre a análise de dados, como que foi aplicado, a gente tem que ir lá para a filosofia, dentro de um campo que é chamado de filosofia moral. A ética, ela está dentro desse campo e junto também da CTSA. A CTSA, ela tem várias vertentes. Eu não consigo abrir todas as vertentes devido ao tempo. Mas a ética, ela está presente sim dentro da educação da CTSA em uma dessas vertentes. Então, indo lá para a filosofia, Nunes Neto e Conrado, tá? Natália Conrado e o Ney, eles falam o seguinte, eles são pesquisadores do ensino de ciências, o Ney dentro da biologia, a Dália também, se não me engano, dentro da biologia. Eles falam que dentro da teoria da filosofia moral, né, da área da filosofia moral, existe dois eixos de análise. O primeiro, que é o eixo da ética normativa, que está relacionado à ação do indivíduo, como que o indivíduo vai se comportar diante de um dilema, né, diante aí de uma pergunta que ele tem que refletir. E a segunda, da ontologia moral. Esse eixo da ontologia moral está relacionado aos valores. Quanto que um ser vale para mim?
Então, a gente vai dar enfoque no primeiro eixo, que é o eixo da ética normativa, porque a gente queria saber a visão, né, dos estudantes, então a ação, como que ele se comporta através aí desse processo da criação de armas nucleares. Então, a gente vai dar enfoque aí para a ética normativa. Dentro da ética normativa, a gente vai categorizar esses estudantes em quatro teorias. A primeira é o egoísmo ético, tá? O egoísmo ético é uma categoria ética que está visando só o bem-estar do indivíduo. Então, se o estudante desse uma resposta só pensando em si próprio, a gente poderia categorizar ele aí como egoísmo ético, né? Que é uma categoria não altruísta. O que é isso? Ele não pensa no coletivo, ele está pensando só em si. Isso, para dentro do ensino, a gente tende a problematizar, né? A gente não quer isso dentro do ensino, a gente não quer um estudante que só pensa nele, a gente quer um estudante que pensa no coletivo. Então, nosso objetivo aqui também é problematizar esse egoísmo ético. A segunda é a ética utilitarista ou consequencialista. A ética utilitarista, ela tem como principal argumento a questão do bem-estar com o maior número de envolvidos. Então, se o estudante pensar assim, eu vou enviar a carta para o presidente dos Estados Unidos, que é um dos dilemas que a gente vai apresentar, porque, sei lá, o Hitler na Alemanha já estava matando muitas pessoas, então eu acho que é melhor a gente enviar a carta, porque a gente vai salvar mais vidas do que deixar a guerra acontecer. Então, nesse caso, o estudante ele pensa, né, no máximo de envolvidos possível, e ele está pensando nas consequências dessa ação também, né? Então, ele pensa em enviar a carta porque ele tenta salvar o maior número de envolvidos. A ética deontológica, ela já não pensa nas consequências, ela está pensando somente numa máxima, tá? Ela está voltada com o Kant, então o estudante, ele tem uma lei universal. Então, se ele fala assim, ó, é errado matar. Então, em qualquer situação, ele vai ter que se posicionar para não a morte desses envolvidos. Então, ele não pode falar e ter uma escolha que vai matar alguém, tá? Por quê? Porque ele falou com a lei máxima dele que não poderia matar. Então, a ética deontológica, o estudante cria uma lei universal que ela tem que ser seguida em qualquer situação e em qualquer tempo. E, por fim, a gente tem a ética das virtudes, tá? A ética das virtudes, ela fala da mediana entre os extremos. Então, por exemplo, quando a gente fala da coragem, a gente está pensando em uma média, né, entre os extremos. Que extremos são esses? A covardia, então aquela pessoa que tem covardia, ela não tem coragem de arriscar, e a temeridade, que é aquela pessoa que se arrisca demais. Então, a coragem, ela seria o mediano entre essas duas virtudes aí. Ela começa com Aristóteles, tá? Desde lá, dos aristotélicos lá. Então, como que a gente vai posicionar, tá, esses estudantes dentro de um diagrama? A gente vai utilizar esse diagrama aí proposto por Rosenthal, Noronha e Henrique, lá em 2012, que eles mostram esse diagrama para apresentar visões de natureza da ciência. Eles mostram que um posicionamento sobre a natureza da ciência não é algo simples, é algo mais complexo. Então, ele mostra um diagrama parecido com esse, tá? A gente adaptou, colocando aí as categorias éticas, utilitarista, ética deontológica, militarista e pacifista. Então, eles mostram que não é tão simples, né, um posicionamento durante a natureza da ciência. E a gente adaptou isso para usar na ética. Então, o estudante, ele pode estar em vários quadrantes, numa região, tá? Então, a gente colocou aí como primeiro quadrante utilitarista e militarista, como segundo quadrante utilitarista e pacifista, como terceiro quadrante deontológico pacifista e como quarto quadrante deontológico militarista. E aí a gente colocou aqui, né, fizemos aí uma adaptação de alguns casos históricos sobre o lançamento da bomba, e a gente pegou algumas posturas, né? Primeiro foi o presidente Truman, né, no primeiro quadrante, quando ele autoriza, né, o lançamento das bombas no Japão. No segundo quadrante a gente colocou o Robert Oppenheimer, né, quando ele arrepende de participar do projeto Manhattan. O terceiro quadrante, o Oppenheimer após o teste de Trinity,
e o quarto quadrante, o contra-ataque, né, do trono dos japoneses. Então, isso aqui é só para a gente representar, só para a gente entender um pouquinho que essas questões éticas também estão presentes na história. Então, como que foi, tá, a pesquisa? A pesquisa ela teve um caráter qualitativo, porque o nosso objetivo aqui era analisar as respostas dos estudantes e categorizar de acordo com as teorias da filosofia moral. E ela contou com as seguintes ferramentas, né, de dados, de coleta de dados. Formulários, né, do Google, aplicativos, né, os Google Meets, o caderno de anotação e também o jogo. Tá? Não coloquei o jogo no final, mas o jogo tinha uma parte lá que você salvava as respostas dos estudantes e que você conseguia analisar. E a gente utilizou, né, o jogo atômico para analisar esses dados por meio das teorias éticas já apresentadas. E como que é esse jogo atômico? Tá? O jogo atômico ele começa no início de 2020, quando o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, ele ameaça sair do TNP, que é o Tratado de Proliferação de Armas Nucleares. E aí, o Brasil, ele tem, aí já começa uma parte mais fictícia, tá? O Brasil, ele tinha o costume de acompanhar muito os Estados Unidos em suas ações. Então, eu coloco para os estudantes o seguinte posicionamento. Se o Brasil sair do Tratado de Proliferação de Armas Nucleares, como que vai ficar? Né? Como que você se comporta em relação ao Brasil criando armas nucleares? E aí começa o jogo, né? Então, os estudantes eles são contratados pelo governo brasileiro para tentar descobrir e verificar como que foi o processo de criação das primeiras armas nucleares. Então, eles viajam no tempo, né? Então, o jogo ele passa lá na Segunda Guerra Mundial, eles viajam lá no início da Segunda Guerra Mundial, no qual o tabuleiro, né, ou a parte principal do jogo seria essa aí. Ele conta com 5 fases, tá? Tem 4 aí na tela, Brasil, Estados Unidos, Dinamarca e Japão, e tem uma fase que é quando eles retornam para o Brasil para emitir esse parecer do governo brasileiro sobre a criação de armas nucleares. Então, a gente conta aí, ó, com esses 5 dilemas éticos. Primeiro no Brasil, né, uma proposta para a política nuclear brasileira. Nos Estados Unidos, uma carta secreta para o presidente, né, que é quando Einstein envia uma carta para o presidente Roosevelt sobre a utilização da fissão nuclear para a produção de armas. A gente vai trabalhar também com o dilema do encontro misterioso em Copenhague, que está relacionado com o Bohr e o Heisenberg. Né? Eles tiveram uma conversa aí, entre linhas, porque tinha tensão da Segunda Guerra. Então, eu vou colocar algumas questões desse caso histórico, desse episódio histórico, para os estudantes. E no Japão, né, onde que o Japão, os Estados Unidos, lança as armas nucleares, né, de Hiroshima e Nagasaki, lá no Japão. Então, eu coloco um dilema ético também nessa parte. E no final, um parecer dos estudantes sobre o futuro, né, da pesquisa nuclear no Brasil. E aí, como que foi dividido esse jogo? Tá? O jogo foi dividido aí com base nessa sequência didática composta por 7 aulas. Basicamente, o que a gente queria, né, como objetivo de pesquisa, era a postura dos estudantes dentro desses dilemas éticos. Então, a primeira aula não tinha, né, um objetivo de pesquisa, era mais um objetivo de ensino, os estudantes conhecer o jogo, se situar dentro daquele período. E aí, a partir da segunda aula, a gente tem a postura, né, a gente quer coletar essas posturas dos estudantes dentre esses dilemas éticos aí dentro do jogo. O que a gente teve como resultado? Tá? A nossa intervenção ela foi feita com 9 estudantes do curso superior de física, como eu já tinha mencionado anteriormente, e ela foi feita a partir de réus. Por que a partir de réus? Porque a universidade que a gente aplicou isso, ela não estava com o ensino presencial, né? Então ela adotou o sistema de réus. Então a gente dividiu essas 7 aulas em 7 réus. Essa duração aqui era o prazo de entrega, tá, de cada réu. Não é que o réu durou 12 dias, não. O estudante tinha um prazo de 12 dias para entregar. Então, o primeiro réu, né, foi feito no mês de dezembro e contou com a aula 1 e 2 em sequência. O segundo réu foi em dezembro, teve as aulas 3 e 4. E o terceiro réu, ele foi feito em janeiro. Então, note que a pesquisa teve uma quebra, né? As festividades de final de ano fez com que a pesquisa parasse. Então, a gente fez uma parte dela em dezembro e a outra parte em janeiro.
E aí esse réu 3, né, que foi o maior deles, ele contou com as aulas 5, 6 e 7 da sequência didática. E aí o que a gente teve de resultado no réu 1? No réu 1, a gente apresentou primeiro uma atividade no qual os estudantes tinham que se posicionar em relação ao TNP, antes deles viajarem, qual era a postura deles no TNP. Então a gente criou aqui uma tabelinha, né, de acordo com a escolha do Brasil e do país vizinho. Então se os dois aderirem, tinha uma consequência. Se só um aderisse, tinha outra. Se nenhum aderido, tinha outra. Essa atividade ela foi feita através e com base, né, no dilema do prisioneiro. Não sei se vocês conhecem, mas depois pesquisa aí no YouTube a questão do dilema do prisioneiro. Então tem duas pessoas presas, né, e aí uma depende da ação da outra para saber a sentença, se vai pegar mais anos de prisão, se vai ser libertado, entre outras consequências aí. Depois vocês dão uma pesquisada no YouTube, vocês acham fácil. Então, nas aulas 1 e 2, foi com base aí nessa atividade que os estudantes tinham que se posicionar. E aí a gente teve aqui, né, uma resposta do estudante 5, que foi a seguinte: aderir ao projeto de não proliferação de armas nucleares é, em outras palavras, dar um voto de esperança na construção de um mundo mais pacífico e fraterno, onde as nações não precisam conviver com o medo ou a ameaça de uma guerra sem precedentes que podem vir a conduzir a humanidade à extinção. Então a gente vê que o estudante, ele pensa nas consequências da ação dele. Se ele não aderir ao TNP, ele pode viver aí com medo, com a ameaça de uma nova guerra, então ele pode até levar a humanidade à extinção, caso ele não adere, né, e não aceite o TNP. Aqui é uma análise nossa, tá? Em que a gente poderia entrar também com a categorização de ética das virtudes, porque ele fala na questão de ser fraterno, de um mundo mais pacífico. Então a gente pode colocar outras análises aqui. Então, em primeiro momento, a gente colocou ele como pacifista, porque ele não é a favor da guerra, e também como utilitarista, porque ele pensa nas consequências da ação dele. E aí, a gente categorizou os 9 alunos, né? Lembrando que o aluno ele pode transitar nas categorias. Então, ele não é 100% utilitarista ou 100% deontológico. Ele pode transitar de uma categoria em outra. Como aconteceu aqui com o estudante 8, né, mas que continuou no pacifismo, e com o estudante 9, que também continuou no militarismo, mas transitou entre utilitarista e deontológico. Então, esses foram os dados do réu 1. O réu 2, ele contou com a sequência 3 e 4, que foi a questão do envio da carta do Einstein, e também com o encontro do Rolle, do Bohr e do Heisenberg. Então, a gente criou aqui categorias para fazer essa análise depois dos argumentos. Então, a gente colocou como categoria 1 e 2, não enviar a carta. Então, se o estudante colocasse lá, não quero enviar a carta, ele seria categorizado na 1 ou na 2. E aí vai depender do argumento dele. Por que você não vai enviar a carta? Aí a gente vai analisar isso depois. Se for um argumento mais pacifista, ele vai para a categoria 1. Se for um argumento mais militarista, ele vai para a categoria 2. E na 3 e 4, a mesma coisa, só com a opção de enviar a carta. E aí a gente pegou aqui uma frase, né, na verdade um argumento de um estudante 8, não vou ler ele todo não, só para a gente ganhar tempo. Mas ele fala de proteção, ele fala que antes de tomar qualquer atitude, ele deve conversar com a família, ver o que é melhor. Então a gente vê que ele não age com a emoção, né, com a razão nem com a emoção. Então, ele é com a emoção, no caso. Ele age mais com a razão, né? Então, ele senta, conversa primeiro e ele deixa claro o instinto protetivo dele. Então, isso a gente considera como uma virtude da proteção. Então, a gente classificou ele aqui como pacifista das virtudes. Aí, a gente criou a mesma coisa para o encontro, né, do Bohr e do Heisenberg entre colaborar ou não com a criação de armas nucleares. E aí, por fim, né, a gente ficou com os dados da seguinte forma nesse réu 2. Então, a gente pode ver aqui, ó, o estudante 3, ele ficou utilitarista e deontológico, e também utilitarista pacifista, utilitarista deontológico e deontológico militarista. Então, a gente viu que ele transitou muito, né? Então, cada pergunta do questionário, ele se colocava em uma posição do nosso diagrama.
E aí, por fim, né, a gente tem o roteiro de estudos 3. O roteiro de estudo 3 foi o maior, contou com as aulas 5, 6 e 7. A aula 5 era em relação ao lançamento das bombas no Japão. A aula 6 está relacionada com o futuro da pesquisa do Brasil. Então, os meninos iam comentar sobre o que eles descobriram, né, nessa viagem no tempo e quais são as vantagens da utilização da energia nuclear. Se teria como eles utilizarem ela de uma maneira pacífica, se era só para questão bélica, né? Então, a aula 6 tratou mais desse desfecho, dessa viagem que eles fizeram. E a aula 7 com a sistematização de tudo que eles viram. Então, a aula 7 foi um momento mais de fala, tá? Então, os estudantes falaram mais nessa aula 7. Então, foi um momento que a gente abriu para que a gente conversasse diretamente com ele, o que eles acharam da aplicação, o que não achou, o que foi legal, o que não foi, o que a gente pode melhorar. Então, na aula 5, né, foi essa questão que eu comentei com vocês, do envio da bomba no Japão. Aula 6, o retorno do Brasil e o posicionamento deles final em relação ao TNP. E aula 7, a sistematização e avaliação durante a sequência didática. A gente fez a mesma coisa para o lançamento da bomba, né? Lançar ou não lançar, e aí a gente separou isso em categorias. E aí, a gente fez essa categorização dos estudantes novamente no REL 3, com base nas categorias e com base nas teorias éticas. Então, a gente viu aqui, ó, que o número de ética das virtudes subiu. No primeiro REL tinha somente um, no segundo REL tinha dois, e agora a gente tem 3 estudantes aqui como pacifista das virtudes. E aí, voltando para o Brasil, tá? Na aula 6, a gente faz um comparativo com a primeira aula, aquela aula que eles do dilema do prisioneiro, no qual eles tinham que se posicionar em relação ao TNP. Então, o que mudou de antes para agora, né? Nessa aula, da primeira aula para a aula 6? E aí a gente viu que, na primeira parte dessa aula 6, os estudantes modificaram muito pouco, né? Antes da intervenção, depois da intervenção, por exemplo, em relação a nenhum país deveria ter acesso a esse conhecimento, podemos ver que o estudante 1 e 4, ele ficou, ele manteve sua posição, já o estudante 8 já mudou, né? Então a gente teve poucas mudanças, mas os estudantes aqui acabaram mudando antes e depois. Agora, em relação a entrar ou ficar, né, no TNP ou sair, a gente pode ver, ó, que nada se alterou, tá? E a gente tem uma justificativa para isso. Tem algumas pesquisas voltadas para a área de natureza da ciência que falam que intervenções pontuais, é muito difícil você mudar visões com intervenções pontuais. Precisaria de mais tempo, precisaria de uma intervenção mais complexa, um pouco mais a fundo, para você conseguir mudar a visão dos estudantes, certo? E aí a gente fez uma sistematização final de cada estudante. Então, como que o estudante 1 se portou, né, no primeiro dilema ético, que foi do TNP? Então, ele se portou como pacifista utilitarista, depois pacifista utilitarista de novo, depois pacifista utilitarista novamente, por fim, pacifista utilitarista e pacifista deontológico. Então, a gente fez isso para cada estudante. E o que resultou? Utilizando agora o diagrama que a gente tinha apresentado anteriormente, a gente viu que a maioria dos estudantes ficaram voltados, né, ou dos argumentos dos estudantes, ficaram voltados aí para utilitarista pacifista. Mas a gente pode afirmar em relação aos argumentos que o estudante 1, 4 e 5, eles são mais utilitaristas e pacifistas do que, por exemplo, o aluno 2. Tá? Então, a gente viu que eles transitam, então eles estão numa região aí desse diagrama. Voltados para o militarista, a gente teve somente 2 alunos, o 9 e o 3, o 3 e o 9. Né? A gente pode ver aqui que o estudante 9, com os argumentos dele, a gente conseguiu classificar ele como mais militarista do que o estudante número 3. E aí, falando um pouquinho sobre as considerações finais, tanto da sequência quanto da pesquisa, né, quanto do produto, quanto da pesquisa, uma dificuldade enorme que a gente teve quando a gente trabalha com história da ciência, com história em geral, é que os estudantes já conhecem o desfecho. Então, por exemplo,
eles já sabiam que as bombas iam ser detonadas em Hiroshima e Nagasaki. Eles já têm esse conhecimento histórico. Então, foi uma limitação que a gente teve e a gente encontrou na aplicação aí desse trabalho. Outra questão foi a questão dos jogos, tá? A gente defende jogos didáticos. O que seria jogo didático? São aqueles jogos que os estudantes pensem, reflitam sobre algum acontecimento. E não tem somente a questão lúdica, porque normalmente o professor leva para dentro de sala de aula um jogo, os estudantes memorizam alguma coisa, depois vai lá, dá a resposta e acabou. Mas, na real, o estudante precisa refletir, ele está mais ali na mentalização, está mais ali no processo de fazer, e vai tudo no automático, que eles nem reflitam o que eles estão fazendo, né? É um joguinho de física aí que eles perguntam alguns conceitos, então, tipo assim, fala sobre a resistência elétrica. Então, o estudante vai lá e dá a resposta, mas ele nem sabe o que é uma resistência elétrica. Então, ele simplesmente vai no automático. Então, a dificuldade, uma limitação que a gente teve aí, foi tentar unir, né, juntar um aspecto lúdico com um aspecto de sala de aula, com um aspecto pedagógico. Então, criar jogos, né, com essas duas características é algo muito difícil, não é algo trivial. Então, a gente tenta buscar essa conversa entre ludicidade e pedagógica, mas foi uma limitação que a gente encontrou. Nosso jogo a gente considera muito mais pedagógico e muito pouco lúdico. E aí a gente notou, tá, que os estudantes ampliaram muito a argumentação deles durante a pesquisa. Então, se você pega lá o argumento do estudante 2, por exemplo, lá na primeira aula e lá na sexta aula, né, que a sede é mais falado, mas tem argumento também, a gente viu que teve um salto de criticidade aí nas respostas desses estudantes. Então, teve uma evolução aí nos argumentos dele. E, por fim, é um tema muito promissor na área de pesquisa em ensino de ciências, se você trabalhar com ética. Dentro da física, isso é muito pouco explorado, né? A gente tem muita pesquisa voltada para o ensino de física tradicional, podemos dizer assim, e muito pouco voltado para essas questões de filosofia, questão de história, né? Então, é um tema muito promissor aí para a área do ensino de física e do ensino de ciências. Mas é isso, só tenho a agradecer. Estamos abertos aí para perguntas. Obrigado, Felipe. Deixa eu voltar aqui no sistema para a gente verificar aí algum questionamento. Bom, vocês da plateia gostariam de fazer alguma colocação em relação às comunicações, tanto de hoje como de ontem? Vocês estão muito tímidos ainda, deixa eu até colocar meu óculos para olhar para o rosto de vocês direito, que eu não consigo ver sem óculos. Então, todo mundo cansado já também, né? Eu imagino. Oi? A Miss Lane? É difícil, hein? Você quer vir aqui ou você quer? Não. Pode falar. Deixa eu trazer a Marcela aqui para a conversa aqui, se ela quiser falar. Então, só para deixar, eu não sei se o pessoal aí que está no YouTube
escutou a Gislaine falando, até que não sei se chega o áudio, né? Mas ela estava falando da timidez, né? Que você tem uma certa timidez aí na, em apresentar, né? E se expor. A Zilda também, né? Tinha muito isso, e acho que até uma das coisas que fez com que você demorasse um pouco para procurar o mestrado, né? Porque competência você tem de sobra. Só faltava mesmo o passo de chegar e fazer, né, o mestrado. Mas é de que a Miss Lane se inspira, então, na Zilda, né, em relação a esse desafio. Mas você vai ver que é tranquilo, conforme você vai estudando, vai pesquisando, você tem um domínio tão grande do que você está fazendo, que é muito maior do que o seu orientador, às vezes, ou qualquer outro especialista, porque você está aprofundado naquilo, né? Então, pode ver a Zilda falando, a Marcela, né, sobre o próprio trabalho, é com uma segurança, né, o Felipe sabe exatamente como que cada coisa está, eles não titubeia para falar alguma coisa, porque eles têm muita consciência do que fizeram, né? Então, isso é muito importante. Mariana está dando parabéns aí para vocês, né? Para os três que apresentaram. Tem uma galera aí dando parabéns à Wanda, né? A Maria falou que foi um show, Zilda. Bom, eu gostaria de saber se tem alguma pergunta para a Marcela. Bom, enquanto o pessoal pensa aí, eu queria destacar aí também no dia de hoje a diversidade, né, das pesquisas que vêm sendo realizadas, né, e também o rigor, né, metodológico, que chama bastante atenção, né, e é uma coisa que a gente preza muito aqui no programa, os docentes, né, especialmente alguns que vêm assumindo as disciplinas, né, como a Rosana, o Paulo, a Rita, a Mariana, né, e os outros também, obviamente, mas eu falo em relação a assumir a disciplina, é uma responsabilidade grande, né, porque a metodologia costuma ser o coração do projeto, né. Então, as escolhas, isso é importante que vocês percebam, né, que as escolhas metodológicas, né, teóricas e metodológicas, elas são muito importantes. Ainda mais no mestrado, em que a gente tem pouquíssimo tempo para desenvolver. Algumas pessoas, até por conta da pandemia, acabaram tendo até 3 anos aí para fazer, mas a partir de agora, não sei se a gente vai ter esse prazo a mais, né? Já, geralmente são 24 meses e, enfim, então vocês precisam ser bastante regrados, né, Marcela? Marcela destacou bem isso na apresentação dela também, né? Em relação ao produto, né, elaboração do produto, projeto de pesquisa, tentar no primeiro ano avançar o máximo que puderem nesses aspectos, né, e ter uma, para que vocês tenham, talvez no início do terceiro período, uma constituição dos dados bem tranquila, né, quer dizer, mais tranquila que possível, não é tão tranquilo assim no trabalho, né. Mas se você consegue evitar certos atropelos, é melhor, né, para o desenvolvimento da pesquisa. Eu quero fazer uma pergunta para o Felipe. Fiquei curioso em relação à questão conceitual da física nuclear, ou seja, como é que foi isso na proposta de vocês? Ou seja, houve algum momento em que vocês discutiam a física nuclear propriamente, ou seja, para que eles tivessem a ideia do ponto de vista da física, do que é uma bomba, das consequências que ela pode trazer de destruição e tudo mais? Eu só não sei a resposta que você pode vir aqui, que eu não sei se o pessoal vai ouvir daí. E até para eu reproduzir tudo que você falar, é melhor você falar. Então, esse foi o maior desafio, né? Quando a gente sai do ensino tradicional, foi uma coisa aí, quando eu vim no mestrado, eu era muito ligado aos conceitos de física mesmo, e achava que o ensino de física era física pura e não podia ter nenhum outro aspecto, né?
Teve sim, Zé. A gente teve dentro do jogo, a gente teve algumas aulas, né, de física explicando o que era fissão, o que era fusão, o que era uma reação em cadeia. E teve uma atividade muito interessante que os meninos calculam a energia que uma bomba atômica liberou, tá? No caso de Hiroshima e Nagasaki. E aí a gente relaciona isso com situações do dia a dia. Então eles calculavam a altura, né? A altura, por exemplo, uma pessoa poderia ser lançada com aquela quantidade de energia que foi liberada pela bomba. E aí eles viam que dava a distância de quase um terço da Terra até a Lua. Então era algo monstruoso, né? Astronômico aí, a quantidade de energia que foi liberada nessa bomba. Então teve momentos, sim, da gente destacar a física, mostrar o que era uma fissão, o que era uma fusão, uma fissão, uma fusão, aonde que tinha esses conceitos e como que se dava aí o processo de reação em cadeia. Tá certo, esclareceu, Felipe. Obrigado. Prazer também está dando parabéns aí por ontem e hoje. Não, ficou claro, ficou mais claro agora. E eu acho que é importante, eu penso eu, até no produto que você está finalizando aí, é trazer um destaque para essa questão, porque para mim parece que as bombas atômicas de hoje são muito mais potentes do que as de antigamente, e as de antigamente já eram terríveis, né? E o risco de uma guerra nuclear, né? Ou seja, essa discussão, sugerir que se possa fazer essa discussão, né? Também porque o que poderia provocar, né? Uma questão como essa, né? Parece muito distante, mas pode não estar tão distante da gente, dependendo de como essas coisas se desencadearem. Então, podemos ser bastante afetados. Está bem atual, aproveitar também a questão da atualidade do tema. Né? E aí, mais alguém? Uma outra colocação? Bom, então, acho que não. Mas, assim, vai ficar registrado também, né, no nosso canal todas os momentos do evento, né, e eu creio que vocês terão facilidade de procurar um ou outro autor, né, para estar conversando, né, se for preciso. Então, fiquem tranquilos quanto a isso, né, porque acho que o pessoal... tanto os docentes como os discentes, egressos do programa, são bastante receptivos, né? E tenho certeza que tenha toda a disponibilidade em colaborar, né? E eu creio que nós vamos tentar, nós vamos tentar movimentar esses produtos educacionais, né? Já fica aqui um chamamento para os egressos que a gente tentava organizar cursos de formação continuada para os professores da educação básica, principalmente, né, do ensino público. Isso vai ajudar no desenvolvimento profissional deles, de vocês, né, eu tenho certeza. Eu sei que, por enquanto, é um trabalho não remunerado, né, mas a gente vai tentar fazer de uma forma menos desgastante possível para vocês, mas se vocês toparem, claro. Mas é importante essa participação para que a gente consiga uma inserção do nosso programa na comunidade, né? E com isso a gente consegue dar um salto qualitativo muito grande. Além, claro, das publicações, que são importantíssimas. Então, espero que vocês mantenham contato com os orientadores, né? E cuidem desse aspecto, porque nós vamos ter já uma publicação que é o próprio produto educacional, mas não podemos ficar parado apenas nesta publicação, né? Temos que avançar um pouco mais, tá bem? Acho que é isso, agradeço a Marcelo, né? Eu vou ficar mais... Né? Mas agradeço a Marcelo, você quer falar mais alguma coisa, Marcelo? Deixa eu dar suas considerações finalíssimas. Eu quero agradecer o convite por participar, né, da semana, e também quero dizer que todos sejam bem-vindos, que aproveitem essa oportunidade, que é um momento único na nossa vida, e que logo nós estaremos juntos presencialmente. É isso aí, a expectativa nossa é essa.
né, que a gente tenha esse anfiteatro cheio, que a gente não precise mais do distanciamento, mas mesmo assim a gente vai, a partir de agora, acho que a gente sempre vai tomar algum cuidado, né? É verdade. É sempre bom. É, mas é isso aí, obrigado, viu, Marcelo? Nada, eu que agradeço. Eu vou estar encerrando, então, a nossa transmissão aqui ao vivo, né? E agradecendo a todos e todas que se envolveram, né, na programação do evento, né, que prestigiaram, vocês que fizeram o esforço de estar aqui esses dois dias, né, presencialmente. E, então, em nome da coordenação do curso, né, de todos os docentes, eu agradeço demais. É um desafio fazer um evento dessa forma, porque a gente quer atender vocês que estão chegando, mas também quem já está no programa há algum tempo e que não daria para estar aqui, porque aí enchia demais, né? E também quem está concluindo, que não pôde estar aqui apresentando agora, né? Já fica o convite, porque nós vamos ter os ciclos de seminários, né? Então, vocês serão convidados ou convocados a apresentar, né, nas próximas semanas. Aí. Então, esse diálogo acadêmico, ele não se encerra aqui. Nós vamos dar uma pausa, mas ele retorna com o ciclo de seminário até a próxima, né, a segunda semana de integração e socialização acadêmica, que deve ocorrer na primeira semana letiva do próximo ano. Então, a lógica vai ser esta, a gente vai tentar manter um certo padrão nesse sentido. Então, gente, pessoal que está aí virtualmente, até a próxima, né? Quem não pôde, dos egressos, não conferir ainda, né, na lista, quem não está presente, quem não pôde estar presente, depois me procure para a gente conversar e passar algumas informações que são importantes, tá bem? Então é isso aí, encerrando a transmissão, obrigado, gratidão é tudo.